tenta, vamos nos superar. Usando cabeça de sol. E aí, Teacher Blank, lança a aula. Tá olhando o que? Eu tô olhando tudo. Se precisar eu mudo o elemento pra te ver melhor. Porque tá atacando meu mundo. Eu não vou ir junto. Claro que me conhece, eu tenho outdoor. Tem Queen e professor, precisam da minha ajuda. Ameaça multiversal de morte. Deixa eu olhar minha